Bem-vindo a Brasília, uma cidade ideal para qualquer tipo de turismo, recheada de cartões postais, um convite à fotografia, patrimônio cultural da humanidade. Então, antes de começar o vídeo, já deixa aquele like para me ajudar, compartilha com o mundo, se inscreve no canal para não perder nada e bora lá! Cidade Dona Sara Kubitschek, inaugurado em 1978, é considerado o maior parque urbano da América Latina. Principais e mais extensos centros de lazer ao ar livre da cidade. Ele ganhou fama nacional por conta da música Eduardo e Mônica do Legião Urbana. Por conta disso, em 1998 foi criada essa escultura de um violão com a partitura da música em sua homenagem. Andando pelo parque, você encontra pista de caminhada, pista de ciclismo, kart, parque de diversão, lago artificial e muito mais. Aquela parada obrigatória no parque para refrescar com uma água de coco. Bora lá? O parque é considerado patrimônio de Brasília. Nossa Senhora de Fátima, conhecida como Igrejinha, foi o primeiro templo católico em alvenaria erguido em Brasília, inaugurado em 1958. A Igrejinha foi feita a pedido da ex-primeira-dama Sara Kubitschek em agradecimento a uma promessa realizada. Esses azulejos de pomba invertida na lateral da igrejinha representam o Espírito Santo e se tornaram um símbolo da cidade. Brasília foi inaugurado em 1985. Aqui você pode apreciar obras do modernismo até o contemporâneo e ainda com exposições temporárias e permanentes.
antes da gente conhecer o Santuário Dom Bosco, me conta nos comentários de qual parte do mundo você está vendo o vídeo de Brasília. Agora estou no Santuário Dom Bosco, inaugurado em 1970, que já foi considerado uma das sete maravilhas de Brasília. Apesar de seu nome, ele só se tornou oficialmente santuário apenas em 2017. Santuário, você se depara com esses lindos vitrais, que são os seus famosos vitrais, com 12 tonalidades de azul, que remetem ao céu estrelado. Olha que maravilhoso que é! No subsolo do santuário há essa cripta em que guarda a urna relíquia de Dom Bosco. Idealizado por Darcy Ribeiro e projetado por Oscar Niemeyer, o Memorial dos Povos Indígenas foi construído em 1987, em um edifício em formato de espiral, que lembra uma maloca dos povos Yanomamis. Bora lá conhecer? Mostrar a grande diversidade e riqueza da cultura indígena a partir das exposições e dos eventos. Agora estou aqui na Arena do Memorial, onde são realizadas as apresentações e os cerimoniais. Agora estou no Parque Ecológico Dom Bosco, transformado em um parque em 1999. Ele abrange três aspectos: histórico, religioso e ecológico. Bora lá conhecer? No parque tem essa arena, que foi palco de diversos shows, apresentações teatrais e gravações. E daqui você tem uma vista linda para o lago.
Bosco é uma capela dedicada a Dom Bosco, padroeiro de Brasília, localizado no Parque Ecológico Dom Bosco. O monumento foi projetado por Oscar Niemeyer e foi inaugurado em 1957. As obras de construção do Teatro Nacional começaram em 1960 e até 1976 o espaço vazio da pirâmide serviu para diversas funções. Após esse período, o espaço foi fechado para as obras de conclusão do Teatro Nacional Cláudio Santoro, sendo oficialmente aberto em 1981. Hoje, o teatro é tombado pelo IPHAN e está em reforma desde 2014. A Torre de TV Digital é o mais jovem ponto turístico de Brasília e foi reaberto em 2015. A torre conta com um mirante com uma vista de 360 graus para a cidade. Olha que lindo que é! Uma cidade com muita história, cultura, arquitetura e natureza. Muito mais do que o centro político do Brasil. Uma cidade que vai te encantar. Essa é Brasília. Então, muito obrigada por você assistir até o final do vídeo. Espero que você tenha gostado da nossa viagem por Brasília. Então, já deixa seu like para me ajudar, compartilha com o mundo, se inscreve no canal para não perder nada. E comenta o que você achou desse vídeo e dessa bela cidade. Eu sou a Tia Maria Ziana e bora fazer as malas e botar uma na estrada?